Onde é que... Onde é que eu... Olá, quero que jogues um jogo. Quem és tu? Isso não importa. Tudo o que importa é que eu quero que tu jogues um jogo. E por que é que eu haveria de fazer isso? Porque senão isto... Meu, eu já falei tanto sobre o Porygon que eu acho que por esta altura sou imune. Ok, então e que tal isto? Seu monstro! Ok, eu jogo os teus jogos estúpidos. O que é que tu tens para mim? Bootlegs de Pokémon. Ah, não. Não. Ok. Ok. Pokémon. Quem nunca ouviu falar nesta franquia? Criada há 20 anos por Satoshi Tajiri, vendeu mais de 250 milhões de jogos por todo o mundo. Isto sem falar na popularidade das séries de TV e mangás. E claro, com esse tipo de sucesso, aparece sempre quem queira parasitar do mesmo. Muitas foram as empresas a tentar lucrar à pala do sucesso de Pokémon. Fosse com figuras de ação falsas, roupa, cartas, etc. Mas um dos tipos de falsificações mais comuns e lucrativos no início do milénio foram os videojogos. Uma das primeiras empresas a tentar lucrar com Pokémon indevidamente foi a DVS Electronic, que lançou no ano 2000 Pocket Monster para a Famicom. O jogo até é minimamente jogável, não me interpretem mal, continua a ser um péssimo jogo. Mas os gráficos são minimamente decentes, uma vez que foram maioritariamente roubados de Adventure Island 2, e a música, além de repetitiva, não é assim tão desagradável. Contudo, que raios é aquilo? Aquilo é suposto ser o Pikachu? Aquilo parece tipo o tio Fester ou qualquer coisa do género. Não, aquilo não é o Pikachu, aquilo é tipo algum anão careca com um fato de Pikachu para crianças. 10 em 10. O jogo tem um conceito simples, é um side-scroller básico onde temos de ir de ponto A até ponto B, se bem que o ângulo deste salto do Pikachu dificulta um bocado as coisas. Ah, e a melhor parte, quase tudo nos está a tentar matar. A sério, até a porcaria da rocha, a rocha que está no chão, eu nem sequer sabia que fazia parte do jogo, eu pensei que era só uma decoração, mas não, se lhe tocarem, ela vai-vos tirar HP. Então como é que nos podemos defender? Bem, podemos saltar em cima de todos os oponentes, exceto da pedra. Ou então, se não tiverem com paciência para estar a eliminar os vossos inimigos um a um, podem simplesmente obliterá-los com o raio do trovão. E provavelmente terem um ataque epilético entretanto. A sério, mas esta gente não aprendeu nada com o episódio 38. Este jogo também tem uma versão para a SNES, que faz muito mais sentido do que uma para a NES, uma vez que essa consola é pelo menos 10 anos mais velha do que os jogos originais. Eu não vou dizer nada. Contudo, os controles são muito piores do que os da versão NES. O Pikachu continua a fazer aquele salto estranho, mas desta vez é muito mais perro e difícil de controlar. E a música neste jogo é muito mais energética. E sinceramente, até é bastante boa. Também pudera, foi literalmente roubada de outro jogo para a SNES, Bonkers. E não foi só a música que foi roubada, tanto que podem ouvir a voz do Bonkers cada vez que o Pikachu é atingido por alguma coisa no jogo. 10 em 10. Desta vez o nosso ataque do trovão não é um perigo tão grande para epiléticos, mas temos que dar pilhas ao Pikachu antes de o poder usar. Vá, Pikachu, calma a pilha. Então, mas no jogo era assim. Pera, se calhar é do outro lado. Se bem que a pior parte é que às vezes atravessamos a porcaria das plataformas. Vá lá, eu estava mesmo no meio. A sério, eu passei pelo meio da plataforma. Isto é inacreditável. O Pikachu nesta versão consegue ser ainda mais assustador. E parece estar com uma perpétua vontade de fazer xixi. Depois de derrotarmos o Snorlax, o Snorlax é o boss deste nível, somos levados para o segundo nível. Bem, qualquer momento é só esperar.
Ok, já vamos nós! Inacreditavelmente, este jogo tem uma sequela para a Mega Drive. E nem parece que foi feita pelas mesmas pessoas, porque esta é minimamente jogável. O Pikachu finalmente já não dá pesadelos, apesar de continuar meio coxo nos saltos. E a música é uma rendição acelerada de Mesa C Pokémon Master. Aqui já não temos o nosso ataque epilético. Em vez disso, usamos Pokébolas como projéteis. Uou! Ele acabou de rebentar! Ok, agora entendo porque é que o Pikachu não gosta da Pokébola. O grafismo do jogo até está bem conseguido, e se estiverem mesmo muito aborrecidos e não tiverem literalmente mais nada para fazer, tipo a sério, se estiverem fechados numa sala só com uma Mega Drive, uma televisão e este for o único cartucho, acho que dá para passar alguns minutos sem vos dar vontade de cortar os pulsos. Não, sabes que mais? Estou farto. Já joguei os teus jogos, ok? Apenas liberta-me, seu psicopata! Soltar-te? Mas eu não te prendi. Hã? Como é que eu... Uau! Sinceramente nem sei como é que fizeste isso. Mas pensei que era uma nova moda dos jovens. Jogar com as mãos atadas pelo comando para aumentar a dificuldade. Mas não te prendi. As portas nem sequer estão trancadas. Que idiota. Oh, yeah. Espera. Estás-me a dizer que eu estive aqui este tempo todo a jogar estes jogos horríveis quando podia ter ido embora a qualquer altura? Basicamente sim. Eu apenas pensei que no fundo, lá no fundo, tu até estavas a gostar. Preferia ser torturado. Oh, mas isso arranja-se. Deixa estar. Mas já que aqui estou... Mas vou falar da porcaria dos jogos do Game Boy, despachar isto de uma vez. Na vertente do Game Boy, as coisas ficam ainda mais estranhas. Primeiro, temos Pokémon Adventures para o Game Boy Color. E este jogo até dá dores de cabeça, tão estranho que é. Porque ele é um hack de outro hack já existente. Neste caso, Sonic Adventure 7 para o Game Boy. A sério? Sonic Adventure 7? Onde é que estão os Sonic Adventure do 3 até ao 6? Não? Ninguém sabe? Ok. Mas... Epá, a sério, olhem. Até a animação do Gotta Go Fast ficou lá. É uma porcaria, a sério. O jogo já é injogável na sua versão Sonic e muito menos na sua versão Pokémon. Ok pessoal, este vai ser o último jogo, porque a sério, a minha sanidade já não aguenta tantos jogos maus. Tem que ser pela minha saúde, a sério, eu não aguento mais jogos maus, por favor. Porque é que tem que haver tantos jogos maus? Este último também é um hack, e neste caso nem sequer é tanto um hack como apenas uma má tradução. O jogo original chama-se Kentai Denju Telefang, que basicamente quer dizer Besta Telefónica Telefang. Mas no ocidente, as versões piratas deste jogo eram comercializadas sob os nomes Pokémon Diamond e Pokémon Jade. Sim, eu sei, Pokémon Diamond, mas não é nesse que estão a pensar. O jogo até parece ter um conceito engraçado. É uma espécie de mistura de Pokémon com Digimon, se misturarmos as mecânicas de monstro digital no mundo real. Mas espera lá, eu lembro-me deste jogo. Já sei! Foi quando fui à minha entrevista com a Press Play. Enquanto esperava pelo dono da loja na feira de jogos de Belém, este jogo estava lá e eu pude experimentá-lo no meu Game Boy enquanto esperava. Espera aí. Foi nesse dia que eu decidi abrir o canal. Quer dizer que... Este jogo foi onde tudo começou. Mas agora a sério, quem és tu? Oh, tu conheces-me. Vamos dizer que sou um amigo... eletrizante. Oh não. Não, não. Não! Bem pessoal, espero que tenham gostado deste episódio especial para celebrar os 100 vídeos do canal. Sim, eu sei, a câmera e as luzes estão uma porcaria, mas hey, vídeos de treta são o ganha-pão deste site. Mas não, a sério, eu simplesmente não conseguia fazer melhor com a porcaria da câmera frontal do telemóvel.
Mas hey, se gostaram e quisessem ver mais disto, mas melhor trabalhado, deixem nos comentários e eu vou ver o que é que posso fazer nesse sentido. Muito obrigado por assistirem e vejo-vos no próximo vídeo, pessoal. Tchau!